porque eu sou o Fox e comigo hoje tenho aqui o grande Freedom. Como é que é, Freedom? Bem-vindo. What up, boys? Excited for this Swiss? Yep. Quando é que foi a última vez que tivemos um Swiss? Já foi há algum tempinho. Tivemos dois um Teams e um Mocogins pelo caminho, acho eu, portanto devemos estar tipo a apontar a março ou fevereiro para aí, mas além dos reis do mundo que tiveram ali no meio, mas yeah, sim, é capaz. Bem, mas pronto, é o primeiro jogo, vamos ter Smiley contra o Wolof, ou o Senhor Firmino, como está nesse time. Bob contra Brian. Smiley, come on, bro. Smiley a dar um mix-up do Leroy e Fusion e depois não toca no Leroy. Seu malandro. Every time. Eu não sei qual é o meu main, me. É o típico. Bem, mas ainda temos aqui 9 grupos no round 1. E no resto dos rounds, como é óbvio, porque isto é Suíça. Ainda temos aqui uma boa quantidade de pessoas. São 18 players. 18 players, yeah. A apanhar no segundo e do Ford 4-1. Toma, sim, senhor. Esta é por não vires com o main. O verdadeiro main. Muita calminha. Oh, aqui para baixo. Oh! Get off, take your hands off. Não consegue o combo, though. Não temos launch punish no CD2. Falta de matchup knowledge, talvez. Oh, o whiff aqui do Firmino. Sem respeito, while standing. Launcher. Respeito às false frames. Dá o duck, mas não faz nada. O whiff do Snake Edge. Mais um whiff. Down for Doom String. Ai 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 ai. Smiley a controlar com os backdashes. Tumba. Aquilo não tem follow-up? Deve ter, não? Sim. Podes dar um hit, sim. Toma! Again. Não digo que já é nisto. Não, é só dar um backdash para chegar à wall. O Firmino está a tentar mandar counter hits no Smiley. O Smiley está a fugir bem, a manter a distância. Again! Mentira! Só vamos calar. Não tem mal combo! Ai ai, o Rage no Bob! Slow! Acabou por não se baixar ao high. Toma! Punish! Slow! Afinal é seeable, quem diria? Não acaba o combo como deve ser. Toma. Acaba com outro counter hit. 2-1. Run up, o que é que vem a seguir? Break his legs. Oh. Whiff. Não tem bom punish. Bom duck, não. Back 2-1, sim senhor. Não temos parede, mas há reis para o Firmino. Oh! What the fuck? Punish. Passando em 4. Acabar o round. Ganda Circo, sim senhor. Again! Novamente não há punish. Temos punish no CD2. Bora, Smiley. Mais rotativos. Isso! Vamos dar que dou. All standing launcher. Acaba por dropar o com punish. Nico um jab. Todos os characters têm jab. Isto é o problema de estar a jogar com 30 characters diferentes. Nunca sabes qual é que é o punish que realmente tens que usar, pois não estás habituado. Então punes com jab. Jeez, o Smiley leva ao primeiro jogo contra o Firmino. Estes Mokujin players, vamos ver se ele vai se lembrar de mudar para outro ou se vai continuar a jogar de Bob. Não, ele ganhou, supostamente, não pode. Eu por acaso não li as regras, my bad. Não pode. Tens razão. Mas supostamente não pode. Eu já estou mal habituado. Gostava de saber quem é que meteu o Smiley a jogar de Bob. Está agora a se lembrar disto. Quem é que ele joga? Quem é que ele joga no Guilty Gear? Será que foi por causa disso? Bob não é de certeza. Vamos lá ver. Já temos o primeiro jogo feito e acabado. Chief ganha 2-0 ao Gone. Isto foi rápido, hein? Quando nós vimos um, acabou logo o outro. Pronto. Chief,
Tipo, quando é para dar speedrun não perdoa. De resto ainda não temos mais nenhum jogo. Será que eles vão manter com o seu Brian? Escolheu o stage talvez. Noctis pick! Vamos ver se acontece como no online e o Smiley da Alt F4. Mesmo mapa, interessante. Calhou no random, não é mesmo? A Angie ia funcionar forte. Vamos ver se o Smiley está familiarizado com esta pick de Noctis. Uf, oh, não, for 2 round start e temos um mau punish, though. Já devia estar mais do que sabido que aquilo é launch punish. Ainda por cima, aquele agora tem um novo E15. Smiley ali, o IFAR 2. Menos 11, bem jogado. Grande whiff. Não tem assim tanto range. As armas não têm assim tanto range. Está a ser muito à base do whiff punish. Com a quantidade de range que as armas têm, o Firmino não devia estar a whiffar. Ei, what the fuck? Yeah, é o orbital dele. O orbital dele parece que ele salta mais do que realmente acontece. Que foi counter-hit. Ali assim até ao fim. Punish? Aquele punish. Again, mal punish. Melhor que nada, mas... já devia de estar sabido, Sr. Smiley. O Firmino está um bocado a matar-se. Tem de ter um bocadinho mais cuidado com os botões que manda. Está no CD1. Muito cuidado com este CD1. Ele vai para o CD2 logo a seguir. Smiley aqui, toma. Vamos ver agora. O Firmino já está a jogar um bocadinho melhor com o range. Ai, mesmo assim ainda dá o whiff ali. Foi por tão pouco. As Ninja Daggers a falharem. 4-3. Não acaba o combo. Ele é um duckzinho naquele ponto. Olha o Demoman! Ai, que ele sabe que é ser. Vamos para Smiley não para de abusar. Lá está, quando não se sabe é abusar. Aquilo continua a ser mid-high, mas quando não se sabe, tem que ser. E pronto, tivemos. Entretanto, o nosso tivemos o 2-0 agora do Smiley contra. Contra o Firmino e o Lord o Zuko já ganhou também ao Sonic 2-0. E entretanto não tivemos mais nenhum. É de Lord. Estou aqui no background a mandar habitats. Mandar habitats ao Fox. E agora vamos ter Shadowsborn Cypher. Já se bem me lembro, da última vez que vi vocês a jogar foi um matchup interessante. Não sei se o Shadowsborn acho que jogou Devil Jin na altura e eles fizeram mirror a Devil Jin. Eu acho que havia o Shadowsborn a jogar com vários characters. Mas aqui parece-me que o boneco mais alto dele é o Claudio, portanto é o Fugen. O que é que achas que o Cypher escolhe? Kunimitsu. Ele tem andado a jogar de Kunimitsu, é capaz. É um character que ele lida bem de qualquer das maneiras e o character é sólido. O suficiente. O suficiente. É dos mais sólidos, mas pronto. Eu estava a tentar acalmar o ritmo de maneira a não dizer que é com limites, pronto. Toda a gente sabe o que é. A tentar dar downplay, downplay à Kunimitsu. Yes, não sei. Entretanto, já temos também o Zen Boy que ganhou ao Russo a 2-0. E o Reinventing ganhou Mizawi. Mizawi, ainda falta outros. Mas não, temos Devil Jin, afinal, Devil Jin contra Claudio. Ok, vamos mains contra mains. O Cypher estava há bocado a dizer no chat que tinha feito 7 elétricos, deve ter estado a praticar, apeteceu-lhe vir jogar de Devil Jimbo. 7 elétricos. 7 elétricos. Ganham elétricos. Como é que é? Vamos ver se eu encontro o direct quote.
provavelmente não vou conseguir encontrar a tempo. Cypher vs Shadows, Bone Jungle Outpost, let's go. Ah, Shadows Born a fazer cosplay show também. His legs, ui, ai ai ai. Bom punish, sim senhor. Bom punish. Não ali duck. Outro 3. Punish. Back 3-3. Eu não sei nada disto. Punish, ui, não deu run up suficiente. Shadows Born a muito do matchup knowledge, mas o Cypher também tem matchup knowledge suficiente para este character. Ia sair ali um Ascending 2. Strife, get off of me. Oh shit! Don't cheese me. Ok. Queria ter tido parede, mas não foi. Bom duck no Alice de Running 2. Duck no Running 2. Standing 1-1-2. Dixil e. Ah! Ele falou! Ah, ele deu deck roll! Ok. Ele tinha ali o down back 3 garantido, o triple roll. Check his legs. Muito bem. Por isso teve a praticar. Não chegamos à wall. Shadows, olha os plus frames. Rage drive again. Outra vez a fazer rage drive para o throw. Eu não sei até que ponto é que estas rage drives são valem a pena. Tipo, a partir do momento em que ganhas o rage, é logo rage drive. Ainda por cima naquele ângulo que estava meio kinda sidewall, tu não conseguias nada a partir dali. Acho que mais vale, às vezes as pessoas esquecem-se que mais vale guardares o damage do próprio rage e aproveitar para depois uma melhor opção, uma melhor posição. E eles usarem para com o outro. Back 4 ali a acertar. Vamos lá para baixo. Não vamos lá para baixo, não senhor. Está ali muito no canto. Não temos punish down for 2. Shadows Born muito perto do Rage e já o tem. Rage e manda again. Logo e para throw outra vez. É o flowchart. Eu estou a sentir. Há aqui um flowchartzinho que funciona online, mas. Dói, não dói. É por isto é que se diz. Vocês larguem esses flowcharts. Bom punish. Fica no meio do ar. Ui! Temos pombo. O Ford Code 4. Não consegue nas costas do Cypher. Um bocadinho de calminha. O low entrar. Oh, punish. Isso. Masco, uma beca, mas na boa. A cena... Foi para o A desta vez. Em jogado. 4. Olha os chats. Um pixel, tem rage ainda. Rage. E mandou, acertou. Vamos chegar à parede. Não, ah, não chegou à parede, mas tem. Plus frames. Plus frames again. Oh, desta vez não há break. Rage para o Cypher. Ah, o low entrar. Check ali. Check his legs. 1-0 para o Cypher. Estava a dizer, em termos de 1-1-2 para quando punes menos 12 com 1-1-2 e etc. Ok, tu tens melhor punish, mas, sim, mas... o Oki que o 1-1-2 te dá, acho que acaba por compensar um bocadinho. É uma das razões, talvez, ou se calhar por falta de hábito de outros punish, que a maior parte dos Mishima players usam o tanto. Para além do Wolf eu vejo bastante a usar o 12 quando é preciso ser 12, o 13 quando é preciso ser 13 e etc. Sim, Toga aqui a dizer que o Back 1-2 faz um melhor trabalho também. Deve dar o All Split e sacar tipo os seus 30 de dano, né? O All Split dão os dois, sim, tira mais damage e continua a ter o Oki, sim. Pronto, uma pessoa faz sempre a piada, mas o que é facto é que ao contrário do 10 frame punisher da maior parte dos bonecos, os Mishimas têm um 10 frame punisher que é excelente. O damage é bom, dá knockdown, wall splat se for bem pertinho da parede, why not? Hey, Wolf, as verdades são para ser ditas, eu sei, porque também já levei, não é? Contra ti. Quando por norma jogas Dayashi e vê-se bastante um mais dois e quase nunca se vê 1-1-2. O que é bom, porque pronto, não estás neste ciclo vicioso, buraco negro de Mask. Entretanto, o jogo cima na TL também já acabou, 2-1 para o ETL. Quem é que jogou? Quem é que jogou? Cima, Simon ETL. Quem é que perdeu? O Simon. Ah não, o Chardun!
Oh, ali está a Backman 2, Punish do Cypher. Não temos tantos Punish no Downford 1-2. Downford 1-2 é menos 12. I didn't see that one coming. Back one para o Não Hulk consegue Hulk. O combo, falha ali na conversion. E o Cypher manda o L sweep e faz a conversion dele. Ah, o back 4 ali não acertou. Oh, como é que 4? É ah, do Devil Jin. Devil Jin comparado com o do. Comparado com o do Kazuya. O range é um bocadinho estranho. Um bocadinho de calma. Não acaba a string. Control break, importante. Ah, não conseguiu, mas entrou o L-Sweep. Olha, ai, os 4 segundos e entrou em 3. Cypher, Cypher. Foi bem metido, sim senhor. Perdeu ali o elétrico. Muito bem! Passa 4, passando em 4-3. Bem jogado. Damage para o chão, se achou boa. Ok, contra a parede. O que vais fazer? Plus frames. Não carreguem botão. Outra vez! Bem! Vamos para o chão, mais uma voltinha. Muita calma ali do Cypher, não reage. E o block e o punish. Está visto. Está visto o low, sim senhor. O Cypher esta ronda. Get that weak shit out of here. Se a pessoa que realmente não pode levar com o cheese do Claudio é o Cypher, porque ele jogou bastante tempo de Claudio. Ah, ali não termina a string. Bom punish. Bloquear os lows. Na parede, all flat. Para o show. E agora? Down for 2. Ninguém sabe se era suposto ser elétrico, não interessa. Down for 2 matou. Não conseguiu o Beef Punish ali no Up 4-3. Checking his legs. Cypher está a tentar apanhar o timing de Shadowsborne aqui. Tem ali o Cypher, mas não conseguiu fazer nada. Ai, muito cuidado com esses fortes dos dois. Para além de ter um pushback enorme, ele continua a ter muitos frames negativos. Ok. Cypher entrar com o low. 4. No sweep. Respeitar, bem jogado. Outra vez! A dar delay ao último. Oh, ele tenta dar challenge, bom break. 10 segundos. Shadowsborne com pouca vida. Oh, não chegou. Jab e o down back entra. Pronto, sólido do Cypher. Aqui. No segundo match, sempre que havia um 4-3, é da que você nem 2, não perdoa. É verdade. Lá está, é um bocadinho também raro ver, é o online. O online faz destas coisas. Era o flowchart do Rage Drive para Troll, era o 4-3, era muito risco mesmo. Em coisas que não vale a pena. Não vale a pena. Claudio tem ótimas tools para não cometer risco. Principalmente com a nova tool que ele recebeu, não é? O Ford Ford mais 2. Que é. Ah, é Ford Ford mais 2? Acho que. Ou é Ford Ford 1? Nem esqueci o input do. Acho que é 2. É ou Ford é o mais 2? É não, Ford Ford, Ford, Ford 2 é o que ele já tinha, que tinha o follow-up do mid-high ou mid-mid. Mas sim, é Ford Ford mais 2. Bem, Toga está aqui a referir, que era o que eu ia também já dizer, que o jogo do DS Collision e do José ainda não acabou. Portanto, vamos ter que dar aqui um bocadinho de stall. Entretanto, tivemos o Morteira que ganhou também 2-0 ao Basil. Basilisk. Quem mais? Já referimos o do Zen Boy e o do Reinventing, que só falta mesmo então o Collision. E o José. Bora então fazer aqui as nossas previsões. Ora, portanto, malta que ganhou Cypher, ETL, Zuko, Reinventing, Zenboy, Morteira, Smiley, Chief. Portanto, vamos dar aqui fazer os bets de quem é que fica contra quem. Isto é um bocado aleatório, é assim que funciona. Mas estes são os jogadores que jogam uns contra os outros e depois os que perderam também jogam uns contra os outros. Interessante seria Zuko,
Era isso que eu ia perguntar já agora, qual é que é a tua opinião? O Zuko Cypher seria um jogo de veras interessante. O Zuko Zen Boy também era interessante, são os dois da mesma equipa, acho que ainda estão os dois na mesma equipa. Um jogo do Morteiro é sempre interessante, portanto. Morteiro é vier. E que mais? O que é que tu achas? O que é que tu achas, Fox? Eu quero ver o José, porque já faz algum tempo em que ele voltou a Tekken. E eu muito sinceramente, eu adoro ver Master Raven. E ele acho que é a única Master Raven que temos no nosso server. Por isso, eu quero ver um jogo definitivamente do José e quero ver como é que ele está de Master Raven. Já referiste o Chief? Ou não? Ainda não. Ok, eu gostava de... Sim, o Chief, lá está. O Chief, se ele não trouxer o taco nas costas e se não o usar, ele perde. Basicamente, ele perde 2-0 logo ali se não usar. Não vale a pena comentar, não vale a pena lutar contra isto. Ou usas o taco, ou sai. É assim ou não é? Se é para dar content, vamos dar content. Calma, então. Chief, estás a jogar de taco ou não? Tem que usar o taco. Vai já meter rápido, meu Chief. Vai já meter muito rápido. O taco nas costas. Olha, estás a dizer que está a usar o taco. E não pode ser no neutro, é? Tem que ser depois do screw. Tem que ser depois do screw. Não, se for no neutro também vale. Tens mais um ponto se for no neutro. Apertei o microfone um bocadinho, a malta está aqui a dizer que se houve a respiração, por acaso é um problema desde que comprei este headset. Pá, não acho um problema para um bocadinho da ASMR, se quiseres fazer aí também um bocadinho da ASMR. Não, mas é também porque eu também falo um bocado a dizer muito os P's e os V's. Ei, já acabou, o José ganhou, pessoal, o José ganhou! 2-1! O José ganhou, pá, finalmente, é. Round 2. Quem é que vamos ter, então, Toga? Muito rápido. Vamos ver aqui. Vamos ter DS Collision contra Vodka, Semon Gon Vieira, Wall of Basilisk, GG Sonic Mizaui, José contra Shadowsborn, Chief Etiel, Morteira contra Smiley, e Reinventing contra Zuko e Zenboy contra Cypher. Nice. Nice matches. Tem aqui uns jogos interessantes, eu não sei o que é que hei de escolher. Felizmente não tenho de ser eu. Felizmente não tenho que fazer essa escolha tão difícil. Por acaso tens aqui jogos bastante interessantes. E eu acho que quanto mais para baixo se vai nos rounds, acaba-se também por ter jogos mais renhidos, porque pronto, lá está, as pessoas que ganham acabam por jogar contra as pessoas que ganham. E esse é que é o objetivo do Suíça, é para dar a oportunidade a todos de estar a jogar contra alguém quase do mesmo nível, ou relativamente parecido no nível uns com os outros. E também, eu acho que é provavelmente do tipo de torneios que nós temos mais contestants, provavelmente por causa disso, para dar mais hipóteses e de jogos também, mais hipóteses de jogos comparados com Double Elimination. Perdes o primeiro, vais para losers, perdes o segundo, tchau. Só tens ali dois jogos mesmo, e aqui no Suíça acabas por ter um bocadinho mais. Eu gosto, o Suíça tem aquele middle ground entre simplesmente termos um evento só de malta a jogar à toa como se fosse casuals e um evento estruturado para ver quem é que é o melhor. É interessante. E para, para eventos online, especialmente agora com o raio da pandemia, acho que foi uma opção muito bacana que a gente encontrou. Muitos parabéns para quem encontrou. Deus, para quem encontrou, exatamente. Ok, vamos ter o Sonic, o GG Sonic contra o Mizaui. Primeiro match do round 2. Quem aqui é o outro match? Deixa eu ver aqui a mensagem do Toga. E o outro vai ser Zuko e Reinventing. Parece uma boa escolha. Ah sim, eu também não mencionei o Reinventing. Eu quero ver a Nina do Reinventing. Se ela ainda jogar de Nina. Será que ela joga de Nina? Eu acho que... Eu tenho quase certeza que era. Que ele jogava de Nina. Para esta altura todos os Nina players já devem ter partido tipo para com o Nimi, só uma coisa parecida. Nem a Mike já joga de Nina quase. Pelo que eu vejo dos
dos posts no chat do Tekken PT. E assim é que se vê o gosto pelos characters e quem joga não pela meta ou não por quem é top tier, e, mas sim por amor. Me crying in Warang. And you crying in LOL. Sads. Mas eu também já quase não tenho jogado o jogo, portanto. Acontece. Mas yeah. We cry every team. Bem, entramos aqui no loading. O Sonic, ainda não o vi jogar, mas eu tenho reparado que ele tem participado bastante na comunidade de tech. Tem tido sim, bastante do... Se não me engano, ele era jogador de PlayStation e entretanto comprou para o PC e tem andado a jogar com a malta. E assim se fez luz na vida do Sonic. O outro jogador é que eu já não conheço tão bem. Eu também não, nunca vi. Talvez é capaz de ser o primeiro torneio que participa connosco, por isso vamos lá ver. Alisa contra Julia. Infinite Stage, logo assim, a começar. Fofor de um. Vamos ver Torpedo. Torpedo Master. Não temos Duck no segundo hit. Aí já começa os fofor de uns do Sonic. Again, não temos Duck no segundo hit. Mizawi. Oh! Entra aqui este move. Ok, temos um combo, temos combos, sim senhor. Combos a gente sabe. Mas alguém entrar com o Lund de vez em quando. Mas não tá a ser favorável para ele. Oh, entra aqui. Follow up. Setups. Não consegue. Mouse crew. Oh, bom interrupt. Head drive. Ai. Muito cuidado. Ok, 1-1 punish. Oh, for de um apanhá-lo outra vez tem a voar. Tem boa conversion, sim senhor, da parte do Sonic. Forte for de um apanhar. Airborne. Oh, what the? Ok, passou por baixo. Oh. Watch his legs. Ai. Tem muita pressão, o Sonic. Misawi não conseguir, oh, mas consegue aqui um bocadinho de dano. Olha, dá um 3. Com o running move. E o follow-up. A stringeira. Acabar. Uma! Standing e a carregar outra vez em minus. Oh, bom parry. Sim, senhor. Eu gosto tanto de ver o standing 4 da Alice a apanhar em counter e tem ganda torpedo. É com cada pico na boca. É ganda passada, não sei. Phoenix. Ei, olha aí, está a usar as minhas táticas, só dá por cima. Vamos lá ver, é? Tem direitos à toa. Oh, vão lá o Ferry novamente. Ah, mandar aqui o Rejard, talvez não seja o mais ótimo. Talvez se calhar, fosse a melhor ideia guardar o Rejard para ter damage no resto. Aqueles 27 segundos normal. Também apertam, sabes? Também é verdade. Mas agora vai ter que meter a pressão e não tem muito dano, vai ter que ter cuidado. Oh, bom throw aqui. Não temos break. Não há break. Ok, acaba por levar o round de qualquer das maneiras. Tinha ali perfeita oportunidade, mas se calhar não teve confiança para acabar a string. Oh, throw novamente. O Sonic se calhar já aqui a perceber-se que o Misawi não consegue quebrar o throw. Vão backdash. Ainda entrou para o follow-up. Reis para o Misawi. Não entra o Reis Drive, mas vai entrar o torpedo a seguir. Torpedo! Desembora, carrega mais. Ok, Reis agora para o forte. Sonic. Pressão. Oh! Aquilo que eu ali a Vision. Ok. Ai, caras. Final round aqui no primeiro match entre estes dois. Flow. Apanhei o Flow. Calma novamente. Olha os pés, dá um 3. Cuidado. Não vem aqui a tentar dar bait e entra em counter hit. Serras lá assim. Não sabia que aquilo era. Uma! É tão fixe, meu. Temos counter hit. Não estava à espera que fosse tão rápido. Também, eu achava que estava a rejar dentro, mas pronto. Primeira ronda para o Misawi. Primeiro match.
Vamos chamar as coisas pelos nomes. Como vai? Foi close. E disputado até ao fim. No último round não foi assim tão close, mas foram detalhes. Mas se o Rei Jardim tivesse acertado, era close. Vamos todos uma beca de G-Bait. Vamos lá, vamos lá não, para o próximo jogo. É que o Rei Jardim foi engraçado, porque o facto de o segundo ter dado trade com o Rei Jardim. God damn it. Well, it is what it is. We learn from it. Dano mental, é mesmo, Keyframe. E tu, Keyframe, quando é que eu te vejo num torneio? Quando é que eu te vejo no Tekken? Estou desaparecido. Keyframe fugiu do servidor. Abandonou-nos. Olha aí, o homem já é pai de filhos. Já tem casa, contas para pagar. Forgotten Realm escolhido pelo Sonic. Ui. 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 Vamos ver então se ele andou a praticar os comboios. A lista também é bastante perigosa neste stage. Acendi em 4. Aquilo deve ser punish, não? Deve ter. É, sim senhor. Só que ele meteu num 8. Spring Kick. Açãozinha, chegar à parede do Sonic, não tem o Alcombo. Alcombo, e agora vamos lá para baixo. Temos combos. Ei, o combos é o que não falta, vamos embora, pessoal. Em reis, boa treta. Combos é o que a gente quer. Partam chão, partam tudo. Bom bloco, mas não torpedo. Torpedo para cima deles. Tirou do ar, uma trade. Não é o melhor with punish, mas é qualquer coisa. Isto é what the fuck, é launcher! Um counter hit aqui, vamos chegar à parede, vamos cair, exatamente. Vamos lá para baixo, senhor. Já não há mais quedas para ninguém, do. O tracking daquele. Estes torpedos, meu, Phoenix. Punish, 1-1, ok. Punishment efficient, 1-1 punishment, let's go. O Regis vai entrar. Round 3. Que dano, Jesus. Fight. Olha, dá um 3. Ai não. Ia sair qualquer coisa. Dá um 3, counter hit. Outra vez, dá um 3. Outra. Mas always não para de pegar no botão. É o matchup knowledge. Matchup knowledge. Sinceramente, ninguém joga deste boneco. Fone. Eu não sei quando é que foi a última vez que joguei contra a Lisa. Apanhou ali a sidewall. Não foi a tempo. Counter hit. Counter hit. Ouch. Counter hit deste encostado da parede, dói. Novamente, final round para o match. Olha, follow up. Não consegue. Mizawi ainda. Punish, isso. Mizawi tenta dar uns baits de vez em quando e até funciona para ele. 4 ali a entrar, não sei se foi punish ou não. Tinha launch. Ai que caralho. E consegue até o fim. Mizawi leva o set. Mizawi acaba por levar 2-0. 2-0. GG's. Muito bem. Entretanto, já tivemos alguns jogos a acabar. Morteiro a levar 2-0 sobre o Smiley, Chief a levar 2-0 sobre o ETL e o Gon a ganhar 2-1 ao Simon. Muito bem, Gon. Ganhar jogos é isso. Fortíssimo. E agora vamos ter, vamos ver se eu me lembro, Reinventing contra Zuko. Acho que é isso. Sim, acho que agora vai ser o Reinventing contra Zuko, sim. Isso é interessante, vamos ver. Isto foi um match interessante. Torpedo! Torpedo! Já que era ter para o torpedo é Alissa, é tudo torpedo! Temos reinvento contra o Zuko, sim senhor! Majima contra Sonic!
Mas eu tinha noção, que sim, o Reinventing jogava de menina. Vamos ver se ele joga. Ou se vai buscar o boneco. Eu lembro que ele também jogava de Zafina, acho eu. Já não me lembro. Já passou muito tempo. Estou velho para me lembrar disto. Oh, e entretanto também acabou o jogo. José 2-1 contra Shadowsborn. José 2-0, muito fortíssimo, Pois foi, sim. Yeah, ok. Yeah. Foi agora o 14 que acabou agora. E o Zenboy, acabou. O Cypher também acabou. O Cypher ganhou 2-1. Que frame aqui a preparar o counter de Kicharges? Oh não! It's fireworks time! Ok, Nina contra Chloe, vamos ver o que acontece. Nina contra Chloe, Island Paradise. Amazing stage. Gostos. Não vou cansar, eu ainda não vou, eu não me vou cansar de jogar neste stage. Acho que ainda não joguei nele sequer. A vibe deste stage é toda um sentimento de alegria. Eu gosto bastante deste stage. Ok. Oh, entra logo com o running, com o running low. Op kick. Ali também era difícil de dar punch. Mas no pushback slide. Daquele op kick. Yeah, eu sei como é que é. É que nem vale a pena ir tentares meter I15 ali, mano. Porque às vezes I15 já tem menos range que I12. Entra, ok. Reinventing a dar challenge com o armor move. Na parede aqui o Zuko. Novamente a deixar o... Bem. Ui, mau punish though. Tinhas ali stagger low. Exatamente, tinha launch. Este... Ele pode ser max range, mas ela tem sempre follow-up. Calma. Este top kick a entrar bem, foi mesmo quando, quando o Reventing estava a entrar. Olha, se metessem este top kick a menos de 6 eu não me importava. Tinhas back 3. O meu back 3 chegava lá sempre. Agora, down 4-2, nah. Não me vais ver a meter um down 4-2 ali. Quase step on her. Ui. Uma. Chapada. E o olha throw. O throw. Tendeu o mix-up a mim. E nas costas. Ótimo walkie daquele throw. Uma ronda rápida de resposta do Reinventing. Oh, ele sabe! Graças, esta tech que eu não conhecia. Ele sabe, sim senhor! Acaba. Já não funciona. Estava aqui a dizer que já não funciona. Sets. Well, funcionou agora. Não sei se foi por causa de... Holy shit! Tanto truque! Olha as costas! Uma. Este throw é tão manhoso. O seu clique ou o speedrun. Na parede novamente. Running move, que é um break esta vez. Aquilo é punish. Oh, bom throw, novamente. Não, foi counter it. Ele tentou meter alguma coisa a seguir. Provavelmente power crush para o upkick. Ah, não conseguiu follow up ali. Ah, tentei interromper também. Again, stagger low. Ah, isto era win. E agora, ficar da ronda para o Rage Drive. Oh, yeah. Amounts. Muito importante dar um pen aqui. Kicharges counter 1. Keyframe. Esta ronda mostra o quão importante é dar punish como deve ser nos lows. E ter paciência. Phonix foi sempre a correr, meu. Nem deu para respirar. Avali umas quantas rondas com um gajo nem sequer sabe o que é que aconteceu. Houve muito, muito counter hit. Muito counter hit das duas partes. Muita falta de paciência dos dois jogadores. Mas, either way, o Zuko acabou de levar por levar o primeiro jogo. Mandar botão é vida. Olha, entretanto, este é o último jogo que falta. O Legion a levar 2-0 sobre o Vodka. Acho que este jogo ainda não tinha terminado. Basilisk sobre o Wall of 2-0 também. E acho que eles já tinham todos acabado. E os outros já foram de tempo. Olha, então já só falta este. Nice. Não precisamos fazer predictions. Não precisamos queimar um bocadinho de tempo.
Ok. Espero que vamos manter aqui. Vamos manter tudo e random. Select no Mishima Building. Acho que tanto um como o outro character não tem problemas de nem dual carry, de damage, pronto, já sabemos o que é. E counter it. Não sei, em relação à Nina, que tools é que ela pode ter para lidar com o facto da Lucky Chloe ser um bocadinho evasiva às vezes? Por acaso também não sei. Onde é que estão os Gina Experts? Eu não sei o que é que ela poderá fazer contra o Kick. Counter hit, let's go. Muito counter hit again. Ei, deixar mais moves. Entrada no lado. Ele sabe que tem follow up. Look at that. É muito, muito. Ah, entra low desta vez. Muito arriscado da parte do Zuko, mas acabou de provar. Dizem que aquilo é reactable, mas eu não sei. Eu não sei até quanto é que é reactable, porque ela tem que continuar a ter o outro running move. Um break do reinvento. O mid. Aqui entra em counter hit. Não é chega stepable. À parede. Isso é, os dois são stepable. Counter hit, counter hit, counter hit. Phonix, sou só eu? Ou eu estou a ver hit effects onde não deviam estar? Tentou throw, mas o Zuko estava duck. Olha Kelly Roll. Ai, olha o Kelly Roll, mané. Das costas, Zé. Ai, o Kelly Roll, mané. Ele levou o hit das costas e mesmo assim deu invasion. Ai, yeah. Bumba, temos launch forte. Metade da vida só assim. Ao outro lado, ai ok. Mau all combo though. Throw and olha o Oki again. Ainda não tem rage para nenhum lado, já tem. Vamos a ver a pressão. Get off um me. Break. E o check. Um counter hit again. Oh, ela não disse Lucky. Ai caralho, isto é mix-up. Ah, e o down forte já estás por bem jogado, sim senhor. Já tens de estar à espera. Spammable. Ok, swipe the floor. Plus frames, get off of me. Lucky. Ai. Não teve tempo para Keycharge, let's go! A animação não deixou ter tempo para Keycharge. Devia ter deixado de ir o combo. Final Keycharge Count of 2. Não foram muitos, não foram muitos. Para quê? GG, o Zuko. 2 de 10. Acaba por levar 2-0. O que é que isso manda-se? Nem vi. Não sei quem disse, não sei se fui eu, deve ter sido eu, se foda. Não, foi mandasse. Escreveram mandasse e o Chief estava lá em cima, como sempre, e escreveu mandasse. Onde é que está? É que eu estou à procura e não vejo. Acho que foi a mesma gente que disse. Ou ele? Não. Procura bem, temos tempo. Próximo. Próximo match vamos ter. Quem é que vamos ter? Já vi. Foi o Gorms. No próximo. Imagina a cada off kick que o Valk fizesse ele mandasse. Charles. Ok, agora vamos ter o Zen Boy contra o Basilisk. Zen Boy. Será que ele também tem no outro? Vamos ver. Zen Boy. Já tem. Zen Boy. Muda o nome. Puxa. Ok, parecia que tinha cagado um tom que não devia. Ora, portanto, temos aqui Smiley ATL, Legion Mizawi, Zen Boy Basilisk, Shadowsborn Gorn. José Reinventing, that's a good one. Simon Sonic,
Vodka Wolof, Chief Zuko e Morteira Cypher. Yeah. Vamos ter bons matches agora. Isto cada vez vai ficando mais reunido para quem ganhou. Eu gostava de saber o que é que vai acontecer neste Chief Zuko. Ah, esse temos que ter esse on stream, se der. Mas pronto, temos a Zenboy, então vamos ter agora o número 21. Ok, Lynx, Basilisk e Morteira Cypher são os escolhidos pelo Toga. Quantos participantes bem é que temos? Temos o Valkyrius. Valkyrius é o melhor espanhol que a gente tem. Por acaso, eu não sei. Nós não temos a certeza, vem da nacionalidade de toda a gente, não é? Pronto, a gente conhece a malta do nosso. Temos 1, 2, 3, 4, 5 pessoas que eu não conheço. Não sei quantos desses é que são espanhóis ou não. O Etiel, Misawi, Basilisk, Vodka e o Olof. Oh shit. Okay. Acho que já sei quem é que é espanhol. Não, eu acho que não temos ninguém. Ok, pronto. Acho que não temos ninguém que seja espanhol. Digo eu. Misawi a vir aqui confirmar que os seus amigos são todos togas. Togas, cara! Temos Yoshi versus Eddie. Tudo pronto para palhaçado? Eddie? Yep. Oh, Zen, God. Zen, what boy, do we have here? Eddie. What do we have here? I guess we'll see. Mas temos Yoshimitsu. Yoshimitsu versus Eddie, Violet Systems. Let's go. Primeiro jogo do Zen Boy contra Basili. Oh, entra a coisa. Ótimo launcher. Aquilo é um ótimo launcher. Aquilo é impossível de punir. Acho que não é o melhor. Talvez não tenha sido a melhor conversion da WoW. Wall Stunning. Boa pressão, though. Okay. Watch his legs, sempre para correr, vamos embora! Quer ser 15 second round, come on! 15 second round! Bom, if punish. Onde é que estão os unblockables? Ia dar delay! Estou a ver que isto é muito. isto é muito tão. Boa paciência do Zen Boy. Vem o unblockable que eu pedi, mas já foi na melhor altura. Bom wave punish, sim senhor. Isto aqui agora é matchup knowledge, saber o que é que acerta ali na negativa. Isso já tem a ver mesmo, tens que ir mesmo ao character, porque há muita coisa que falha em rest. Oi! Ele não até dói de ver, meu. Eu acho que o segundo hit apanhava se ele tivesse espada. Aquilo continua a ser um CD2. Oh, nice. Chapada! Ui, ganda whiff, mas os dois ficaram a olhar um para o outro. On one. Tenta aqui
Torpedo não entra. Oh, muito bem, nas costas. Não, senhor. Oh, bom logo. Bom punish. Ok, não acaba o combo. Botão. Isto parece eu a jogar na PSP. É jogada a acabar. Final round. Isto está a ser bonito, tá? Power Crash logo para começar. Cabeçada nos pés. Vou tirar a espada, depois leva longe. De respeito. Ok, já encontrou um move que acerta. Muito bem. Qual standing 2. Punish. Bom bloco, mas não consegue o punish correto. Já estão mais calmos, pelo menos isso. Vai, não está calado. Rage aqui, ó, oh, bom já... bloco. Ai. Ele está em 4, Aquele launcher é muito bom. Aquilo é praticamente impossível dar whiff punish. Whiff punish. Porque on block continua a ser safe. Mas raramente aquilo dá block porque aquilo é suposto apanhar-te a ir ter com o Eddie. Essa aqui é a parte engraçada do move. É porque aquilo muito raramente dá block porque ou tu dás commit ao teu move e tu estendes a tua hurtbox e ele apanha-te no launcher, ou então nunca chegas ao range do block. E vai, e está bem, está para lá tu punir aquilo. Vamos ver o próximo jogo. Entretanto, Shadowsborn Gone já acabou. Shadowsborn a levar 2-0. Ah, ganhou 2-0 ao Gone, sim. Infinite Azure. Temos Infinite Stage. Eu acho tanto um quer a ter como o outro acabam por... Se calhar o Eddie beneficia um bocadinho mais. Desculpa. Não se o Yoshimitsu souber o Oki. Que o Yoshimitsu tem Oki com ou sem paredes. True. Mas acho que ambos são um bocadinho melhores com parede. Tem sempre os mix-ups marados. Sempre a rodar, cara. O gajo ia levantando de voo, pá. Torpedo! Diz vivas. Oh. Jesus. Não! Ai, ai. Aquilo é menos 14. Ou pelo menos eu puno com back 4. Ai, outra vez! Ai, o rest. O CS é 3 mais 4, o Eddie é menos o zone block. Sim, mas aquilo é balixado de dar punish. Aquilo acho que até é mid-high e tudo, uma cena assim qualquer, ou high-mid. São weird stuff, e depois ficas bem da longe. Ninguém disse que era non-punishable on block. Eu disse que provavelmente não vais conseguir dar block, porque por norma aquele é suposto apanhar-te. Anyway, eu podia ir para isto ali então. E tento! Vivas, e tento! Ai caraças, estão a brincar agora? Estão a brincar ao overhead? Uma. Ok. O Eddie parece um ginasta, meu. Oi, tumba. Canta nisso. Oh, falhou. Mas não tem punish. Está a hilar. What the hell? Círio da Soleil! Ganda Circo, vai para aqui! Oh! Este aqui é clássico string do gajo que soma o botão, mesmo arde. Tumba. Tira, não leva com o último hit ali. Já está a menos de metade. Ai, que... O outro lado, seja vai para o outro lado. Tumba! Bounce! Aquilo é high! Já tínhamos chegado! Yeah, é high! Parece que sim, parece ser high que deixa em crouch! Oi! Ai! É meditar! Vai levar o round, pá! São 10 segundos!
E acaba por levar o Zen Boy. O segundo está igual, não está? Ou ele ganhou? Não, não. Ele ganhou, ok. GG's. Zen Boy levou 2-0. Foi fun. Foi fun. Entretanto, já tivemos o Smiley que ganhou 2-0 ao ETL. Vamos lá, passar para o próximo. Get out. Ban o pessoal. Tudo embora daqui. Ponta pé nos gajos todos. Tudo quicado para a Shibok. Vamos ter Morteira Cypher. Quer ver isto? Morteira contra Cypher. Sim, provavelmente vamos ter então. Eu duvido que ele vá jogar Devil Jin aqui. Devil Jin precisa de entrar muito naquela zona que ele não quer estar contra um Paul. Eu acho que o Cypher agora vai top tier. Agora com vai com o time. Eu não o culpo, muito sinceramente. O Paul acaba por. Por ser um dos characters, mesmo assim, ao final de não sei quantas seasons, um dos characters mais perigosos e com o maior comeback potential, assim como o Murdoch, por exemplo, acaba por ser muito perigoso. É isso. Temos que arranjar um main Murdoch para vermos um match de Murdoch contra Paul, a ver quem ganha. Double KO. Podemos chamar o Ravi. Podemos chamar o Ravi, pelo menos é o único que eu conheço. Que seja mesmo main de coisa e tal. Entretanto, estão a acabar um monte de jogos. O Olof 2-0 sobre o Vodka, Semon 2-1 ao Sonic e Reinventing 2-0 ao José. Ui! A seguir esta ronda, a gente tem que dar uma olhada nos standings, ver como é que vai. Yeah. Mas entretanto, temos Cypher contra o Morteira, Devil Jin vs Paul. Foi com o Devil Jin. Acho que o Cypher está mesmo só para divertir. Estou a dizer mal, eu já nem me lembro. Como é que se diz o nome dele? É Cypher, sim. Ok, boa. Se calhar é o Cypher que está a jogar. Mas o nome é Cypher. Ok, estou a dizer bem. Cypher 4. Não é Punish Belly High. Teve aqui azar. Down for 2. Olha os launchers uns atrás dos outros. Monta Cruel. Este move não é punishable, pá, não. Aqui aquela joelhada que dá longe. 1-2. O back 3 do Paul? Não sei qual é que é, sinceramente. É aquele que ele tipo vai correr o bada de peça para a frente e manda a grande joelhada, dá a grande voo. E tu ficas, já isto é longe, menos 12. E ele dá back. Não sei qual é o que estás a falar. Vamos ver se ele manda outra vez. Ah, não. O QCF 3+4, não, é safe. Great. Para teres longe daquilo é preciso teres mãozinhas. Ok. Bom punish, menos 14, não. Nesta cena. Yeah, é o QCF 3+4. Tu, para teres um lunch disso, tens que fazer um instant QC back 4. O que é fedido como ao caralho. É muito difícil. Não temos punish. Primeiro do dia. Evasion. Cypher até calma, tenta entrar com os lows. QCF 1. Falhou ali. Olha o mix-up, o que é que temos para o jantar? Down 4-4. Ui. É 4. O outro teve Duck, mas optou por não tentar recolher. A recuperação também é muito rápida, é preciso ter cuidado. Sim. 1-1-2. A apanhar em counter hit. Muito nice. Ui. Muito acalmamos. Um down for 2. Forte 4. Vamos ver se chega à parede. Não chega à parede.
Mas temos rage para o Paul, sabemos o que é que acontece nestes momentos. Muito cuidado, muito cuidado. Muito bem, a 4-4-2 entrar, wake up 3 acerta, rage drive usado, já não tem rage. Boa punish. Muito boa paciência. Boa paciência e bom punish, sim senhor. Ali um botão Cypher a ver se entrava. Não entra nada. One. Outra vez que a CF tem mais 4. Eu, se não me engano, é menos 9. Que CF tem menos 4. Ou é menos 9, ou é menos 8. Ai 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 ai. Não converteu. Ai. Temos aqui. A interromper o all bounds. Ai, you gotta finish your food, my man. A tentar meter pressão ali. Infelizmente, deu uns whiffs. Ai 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 ai. Perigoso, muito perigoso. Parece aqui no chat que o jogo do Chief e do Zug já acabou. A Chief a levar 2-1. Precisavam do counter do keyframe. Era preciso calculadora. E também já acabaram os jogos todos. Sim, estamos a esperar este. Então. Este. Temos. Game zero para a morteira. É uma coisa assim, né? A soundtrack, yeah. por acaso curto a soundtrack deste stage. Não sou grande fã, eu gosto do stage em si, mas se calhar sem música. É assim, eu também gosto. Eu vou aqui dar um hot take. Eu gosto da música do G Helicopter. Eu gosto do stage, é mais um daqueles. É mais um daqueles. Que... É, por acaso, muted, mas eu gosto do stage. O stage é bastante único. Aquelas sidewalls, uma beca de tortas, e o próprio stage não é redondo nem quadrado como a maior parte dos outros. Yeah. Mas pronto, segundo jogo, morteira contra Cypher, mantemos as mesmas picks. Oh, leva aqui até ao fim. Ok, ainda consigo ver mais ao Cypher. Não é todos os dias que dá certo sempre aquele shoulder. Bom. Bom contest. Elétrico Cypher. Interromper o QCF 3 mais 4. Cypher já conseguir a liderança. Safar-se um bocadinho melhor do que no jogo anterior. Reis, nas pernas, bem. Power Crush. Não temos duck no 4-4-2-1. Checking his legs. E assim que está para cima, está lá prontinho para o próprio counter hit. Agora sim. Parede, mas não consegue o all-combo, um bocadinho longe. Tentou ali o all-splash. Ouch! Muito cuidado. Ouch! Au! Oh, bom para isso. Vamos ter combo. Não foi mal, punish. Não senhor. Dá um bocadinho de comeback. Muito bem. Oh, mix-up. Wake up, all standing 3-2, let's go! No remorse! Cypher aqui a tentar entrar. Morteira ainda a mandar uns quantos vips. Oh, tem que já vem entrar. Oh, aquele power crash, importantíssimo. Tentar ali apanhar o PC. Ah, não estava a range! Mas entrar a seguir! Temos parede. É amigo do Esfejo. Mais outro back 4. Olha a vida. Ok, não entra, mas. Ai! Olha o Demon Man! Adivinhaste mal, ele mandou dar um bocado primeiro. E depois é que foi Demon Man. Ele bem tentou baixar ali, coitado do Cypher. Jesus, meu. Ai, Demon Man. Aquela situação é horrível. Este ano 4-2 entrar muito bem.
É um verteirão feiticeiro dos diabos, meu. Bolas. É uma citação, mas... Uf, vamos lá para baixo. Não vamos lá para baixo. Neutral, up, 3, 4. Vamos assinar comeback para o Cypher. Bom break instantâneo, bom duck. Talvez não o melhor punish, mas decente. Ah, ah, e não temos launcher. Ah. Down 1 para Jabs. E assim o Morteira leva o 2-0. Foi uma boa tentativa do Cypher, mas aqui... O polo do Morteira, muito forte como sempre. Ai ai, aquele momentum foi todo com o caraço a partir do momento. É que nem foi preciso, repara, nem foi preciso o Paul ter acertado o range drive. Ele só o facto de ter empurrado o Devil Jin para a parede e metê-lo contra a parede por causa do range drive, para não falar da quantidade de tracking que aquilo tem, porque se tu realmente quiseres tentar stepar aquilo, provavelmente levas com ele, porque não sei porque é que o Rage Drive tem mais tracking que o próprio Death Fist. Normal. Mas tem, e esse aí ainda doía mais. Esse ainda doía mais, mas foi um match interessante. Foi o Cypher ainda deu uma boa luta, mas infelizmente não foi e suficiente. Assim vamos para o quarto round. Changer aqui Basilisk gone, Mizzou e Samon, Etiel Wolof, Smiley Shadowsborn, Sonic Vodka, Cypher José, Zuko Collision, Reinventing Zen Boy e Morteira Chief. Temos aqui alguns matches interessantes. Estes 4 últimos, Cypher José, Zuko Collision não tanto, mas pronto, também é interessante. Reinventing Zen Boy e Morteira Chief, estes 3 eram... Eram os melhores, na minha opinião. Vou deixar de dar aqui uma olhada nos ténis, que a gente ainda não olhou muito para eles. Yeah. Neste momento, o Morteira e Chief em primeiro, com 3 wins, 0 derrotas. Depois, os empatados por em 2-1 são Reinventing, Cypher, José, Zen Boy, Collision e Smiley. Depois temos os 1-2, Shadowsborn, Basilisk, Etiel, Gon, Mizzou, Samon e Wolof. E finalmente a malta que está a 0-3, Vodka e Sonic. Sim, já temos aqui os polos já estão bem definidos, mas aqui no meio ainda há muito espaço para muita mexida. Então não há, ainda falta aqui muito, ainda faltam 2 rounds, falta este e falta o próximo, por isso ainda há muito para ser decidido a partir daqui. Fiat. Vamos ter então Sonic contra Vodka, estes dois que ainda não tinham aparecido. Sergei e Dragunov. E depois teremos Morteira contra Chief. Será que Vodka joga mesmo Dragunov? Vamos ver, quer dizer, pronto, tendo em conta que é a Menta, provavelmente não joga com mais nenhum boneco ainda. O Sonic a gente já viu a jogar de Julia. É neck e frame. Eu também pensei nisso. Sonic volta só um tanque com o drink. Eu por acaso também pensei nisso. Isso faz nós alcoólicos. Oh god. Seus alcoólicos, pá. Pá, deve ser tipo uma vodka boa para beber de penalti. Que anda cocktail, digo já. Azulinha. Está a dar assim na ressaca. Excelente. Oh god. E pronto, temos então Sergei Dragunov contra Julia no teu stage favorito. Tu adoras esta música. Não, agora estou a confundir. Já não sei. Já não jogo isto há muito tempo, pá. Fogo, já não lembro das músicas. Mas o Toga não tem as músicas, acho eu. Mas pronto, Round 1 G Corp. Let's go. Drago 9. Pressão forte, forte 1. Olha o Down 2. Oh, entra aqui ai, com ai. O truque. Ai ai ai. Olha a falta de matchup knowledge. Break Wall. Stomp não foi uma má decisão ali. Oh, vamos mais uma. Ok, não consegue acabar o combo. Muita pressão. O Sonic já está em rage. Entra aqui back 1-2. Check his legs. E pronto, acabou. Me parece esta ronda.
Oh! Oh, an arrow! Primeira vez que vemos um arrow! Ah, um mix up! Ele nem esquece dele, Duck, desta vez! Ele nem sabia! Tanto que ele veio porrada daquilo! Yeah, mesmo! Mas chegou a uma altura em que um gajo, pronto, já sei como é que é. Será chega uma altura vem? Em que percebes que a melhor opção ali é saltar por cima. A minha opção era, espera um bocadinho, vem low, não vem? Então quando começar a ver a rotação para o greve, manda de que já no gajo. Como é que um 2 entrar? Ali, é importante dar da clean aquele down 4x4. Ui, counter hit, forward 1, 4, a apanhar. Screw, temos parede. Não tem break though. É amigo dos espelhos do papel aqui, já não é. Era bom. Mais um forward 1, 4. Chegar à parede. Olha o duck. Os dois. Ah, ok. Bom punish. Também é uma boa opção aquele do dash back dash, porque ele tem que apanhar em clean hit, no fundo. E o troll, como é óbvio, não te apanha porque não dash duck. Down 4-4 again. Quer acertar? Tenta dar o if punish, mas ali. Oh yeah! Ai, counter it! Que dano, meu Jesus! Yep. Nerf Dragon 9. For de um pressure. Down 2. Ui, wall standing 2 logo assim. Muito arriscado, muito arriscado. E o Sonic acaba por levar o primeiro. Só vi agora a mensagem do Vodka, só para avisar que estou muito podre. Não se está podre, está-se maduro. Que o pessoal não. Só amadurece. Não se distingue de podre, só demasiado maduro. Estás-lhe a dar bem, pensamento positivo. Obrigado a todos os que participaram já agora. Eu espero que tenham, que estejam a ter... fun. Estejam a ter fun. Yeah. E estejam a ter uns bons matches. Mais uma ronda. Se bem que estou a ver aqui algumas pessoas no chat que deviam estar, mas é aqui no torneio, em vez de estarem no chat. Mas. Não vamos dizer não. Que frame com um bom point. Pá, I guess keyframe. Quer dizer que os reformados são os podres. Olha aí. Os reformados. Oh, mudou o fato. Só aproveitar a vida. Ah, pois é, agora é o da Mask, já. Eu adoro ver este tipo de cosplays. Na altura em que no Tekken 6 dava para fazer, porque tinhas tanta customização que dava para fazer as cosplays tudo quase. Oh. Mid. Tem aqui um bocadinho de um combo, vamos ver se chega à parede. Não, deixa cair. Outra vez a string. Ai não, olha o shoulder! Ai, que caralho. Tanto risco. Sorte é que o shoulder é safe. Ok, entrou o throw. Ah, tentou. Uf, ali no botão. Down 2 para botão. Muito cuidado. Shoulder. O shoulder é safe, eu disse. Tumba. Cabeça na parede. Wake up 3. Venham mais counter hits, que a gente quer é counter hits. Shoulder. E manda throw. Pá. Quando eles não dão tech, é punish. Eu por acaso acho que até dá para meter ali Rage Art, não sei. Depois daquele trono na parede. Parece-me dar tempo para meter Rage Art. Bem. Ele lida com os jets e mandou o seu standing U. Dá, obrigado Invictus. Eu bem parecia que sim, ela tinha tempo até para... Se for off-axis até deve estar muito tempo bem. Para meter um screw ali. Agora as pelo spring kick. Está no 4-4. Far de um pressure.
E entra. Ford for the one. Outra vez. Vamos lá, não. Sempre a dar. O vodka não perdoa. Isto é... Dá um 3, 4. Shoulder, again. Wow, desta vez dá break. Ah não, agora veio o Austin em 4. Apanhavas com o shoulder de qualquer das maneiras. Mix up entre mid e mid. Oh, botão logo de início. Não foi o combo mais ótimo, mas... Não temos dug no down 3, no down 4-4 again. Oh, ah, novamente. Muito bem, outra vez a esperar, mas não tá a escolher a melhor opção ali para dar with punish. Olha o lado! Vamos embora! Top nem não sabe! Richard! Calma, não sequer entrou em resto. Foi bem escolhido. Uma! Okay. Let's go! Cage Drive a fechar o round. 2-0 para o Sonic. Let's go! Muito bem. Entretanto, já acabaram alguns jogos. Gorn 2-0 ao Basilisk. Zuko 2-0 ao Collision. Vamos lá ter. Morteiro vs Chief, bora! Quer ver taques? Taques a voar! Yom Ranch. Agora é Morteiro vs Chief? Acho que não me enganei. É sim, senhor! Uau! Não tinha experimentado isto, mas de facto dá jeito. Esta coisa de ter headphones wireless é porreiro, que um gajo agora pode estar a comentar em pé. Que flex. What is Cypher? Cypher is playing. Here. You've got the bracket there. O Cypher está já contra o José. Neste momento. Ok. Let's go! Quem é que será que o Chief vai escolher dos 30.400 caracteres que ele é meio? Acho que ele tem andado a jogar com o Nimit. Acho que é o que ele tem mais jogado desde que a boneca saiu. Não! Not com o Nimit! Make it fun! Este Chief é top tier player, sabe? O Toga aposta no Urso, eu aposto no LoL. Urso. Ok. Mas o urso tem taco, até o peixe. Também serve, mais ou menos. Ping, ping, ping. Mas calma, isto é panda. A panda não tem peixe. Quem tem peixe é o outro. Só tem voleibol. Este só tem voleibol. Então, né. It's ok. É jogar com o top tier dos ursos, pá. Quer jogar? Jogas com o low tier dos ursos. Aquela portrait, by the way, Phoenix. Olha para aquele tempo. Creepy as fuck. So creepy. Sério. God. Last day on Earth, Morteira contra Chief. Temos Paul contra Panda. Round 1. Fight. E não temos launch? Eu tava no front. Aquilo é um shield de urso, outro. Tira menos damage. Ele leva menos damage assim. Ouch! Era só Umba. Tech roll, by the way. Ai! Muito cuidado com esse wall combo. Fez primeira 7 gold letras 2, não estava à espera. Toma! Fora do mais 2. Off back, não sei. Aquele tech. Oh god. Coitado do urso. Bom, não acaba, vai para o Oki, mas o morteiro não cai nessas. Backdash, 4-2-1. Um pixelzinho. Olha o pixel, dá um range. Muito bom. Aquele range. Uma, vai com para começar. On, let's go. Muito bom, Duck! Oh não! Olha o Tech Roll! Vai com entrar novamente.
Nice! Tem como a mesma? Tem como a mesma? Interessa ter como. Ai! Este foi muito perigoso. Uma ai, cabeçada! Counter hit, let's go! Back one! Outra cabeçada, vamos embora. Então até mais calma, temos... não há punish ali. Tu tens punish para isso, pá! Ok, olha o Chief agora vai terminar aquela string. Estás a ver? Ou então não, não vai fazer outra vez. Certo. Ok, tenta dar a cabeçada outra vez, mano. Não é cara? O bait. Oh god. Ui! Panic up, let's go. Uma! Outro lado! Ai! Vem do céu! Que roubo! É tudo garantido, pessoal! É tudo garantido! Eu prometo! Não, não é nada garantido. Ele estava a tentar mandar o special hit que ele tem de contar no chão. Deu para ouvir. Estava a tentar nadar. Estava a tentar e tentou mal. Tentou nadar e afogou-se. Ui, é é. Invicto, estou-lhe farto de bater na cabeça dele. Aí sim. Se algum dia o Morteiro aprende a optimizar os combos contra hitboxes grandes. Ai, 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 ai. Aí é que vocês choram. Nunca mais ninguém joga de urso, nem gigas, nem Murdochs contra ele. Nem Jack, acho que Jack também tem uma muito pouco segundo. Sim, ele tem um... tem um wall combo muito, muito bom contra hitbox grandes. Optimizado é 3-2 backsway cancel para Death Fist. E apanha ali mesmo, mesmo aquele damage que tu queres ver. Mas é como tudo, lá está. O Paul pode ser um character demasiado cheap, mas ele tem as tools que é preciso. Ei, caraca, se quiseres melhorar tipo o nível do teu próprio pole, ele tem tools muito, muito difíceis. O Chief é RGB, é. Meu, olha para aquilo. Holy shit. Caraças. Até brilha. Até brilha. Oh, damn. Tem follow-up garantido, aquele louco. Get off me. Cabeçada. Contesta. Back 1. Ok. Morteira pronto para o back 1, para punir bem. Outra vez. Não termina. Não termina. Colou outra vez. Ui! Umba! Muito bem. Chief com muita calma. Não sei se foi propositado. Estamos mais ou menos na mesma vida. Beco! Ai, tu gostas de brincar com a vida. Tu gostas de brincar, gostas. Ai, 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 ai. Não temos lá nos panis. 1, 2, 3. Back 1. É rodar. Back 1 e tem o all splat. E perfect! Chief levou com as 7 letras há bocado e agora também dá de volta. Vamos estar. Ui, pick up. Bom contest. Spring kick. Fofo 2. Cabeçada. Vai tentar ali contestar o shift, a whiff. Finalmente o low parry aparece. Yeah. Pronto, já vai o game plan do shift com caraças agora. Bom low parry, sim senhor. Fofa 2. Ok, ali deu evasion. Não temos duck no high. Não há break. Também não temos break no throw. Pop, graça. Low 4, ai chief. Ai chief, down 4. Aquilo é tão perigoso, Morteiro, tu acabaste com isso, é tão perigoso. Outra vez? Fucking shoulder, man! What the fuck?
Backlund! Ui! Agora! Chapada! Vamos parede! Não, não consegue combo! Temos a pressão na parede! É com um! Demo Man! Ok, last round! Last tem que ganhar final é... round! Se quiser o terceiro match! Um pouquinho de início! Aí ia tentar mandar back um, mas foi interrompido! Não tem frames, não! Deve ter mandado o if ali! Vai com outro! What the fuck! Vai com one para stuns! Oh god! Ai, tinha sido. Não acreditou, não acreditou. Pro e punish. One throw. Que demora 30 anos a levantar-se. Novamente, muito equilibrado. Reis para a morteira. Consegue um low. Vamos ter que. Mais um bocadinho. What? God, not like this. Oh god. O inesperado foi tão óbvio. Ah, Jesus. Gotcha! In the guts! Pain, oh meu. God! GG's! Bem, é o que a casa gasta, a gente já sabe como é que é. God damn it! Uf. Bem, eu não lembro se a gente já reportou os jogos ou não. Reporta-se outra vez. Falta um. Bem, visto que temos que esperar de qualquer maneira, recapitulo: Gon a ganhar 2-0 ao Basilisk, Mizaui a ganhar 2-1 ao Semon, Etiel e Wall of é o jogo pelo qual a gente ainda está à espera, Smiley 2-1 ao Shadowsborn, Sonic 2-0 ao Vodka, este foi o jogo que a gente viu antes deste, não é? Cypher 2-0 ao José, Zuko 2-0 ao Collision, Reinventing 2-0 ao Zenboy. E morteira 2-0 ao Chief, como a gente foi. Acabou de ver. Foi o que vimos agora, já. Houve aqui muito 2-0, pá. Uf. E estamos então, sim, à espera do Etiel contra o Olof. Para eles acabarem para seguirmos para o round 5. Aproveitamos, visto que temos um tempinho. Vou dar outra vista de olhos. Então, esta bosta não quer funcionar. Okay. Boa sorte, boa sorte, de Freedom. Boa sorte, lembraste do que o Troy acabou de dizer. Ok, ok. Vamos ter uma pausa, vamos ter uma pausa de 2 meses. Sim, vamos ter uma pausa de 2 meses de torneios, porque vamos ter. Repete lá outra vez. Vamos ter os qualificadores da IAFP. Yeah. Vamos ter os qualificadores nacionais da IAFP. Vão ser 3, eu lembro do anúncio ser qualquer coisa de género. FPDE. É importante dizer as cenas como deve ser, e a fé é outra coisa diferente. Acabei de lembrar o que é que é. Não metam no Google, se acham bem. Podem meter, é tipo só uns estágios, coisa e tal. Já está a acabar o curso. Andaste no Vodka Sonic, ou Sonic Vodka. Qual é que era o resto do anúncio? O Toguinha disse mais um bocadinho. Ah, pois. Ah, sim. Pronto. Vão ser 3 qualificadores e convém a malta que quer participar, voltem nos polls que estão no TecnPT. Tem lá os dias, as proposições de dias para os 3 torneios. Escolham que vos dá mais jeito, se estiverem interessados em participar. Votem, pessoal. Votem e participem. E pronto, e o qualificador é para 2 eventos, o que foi igual ao do ano passado, lá para as Arábias, acho que é Israel, ou lá o que é, não, deve estar a dizer mal. Enfim, muito bom partilha de informação, e o outro é na Coreia, esse é interessante, pronto.
em parceria com a FPD. Em novembro e dezembro. Yeah, novembro e dezembro. Portanto, o primeiro é o. Pronto, em dezembro é o da Coreia e o outro é em novembro. Ainda é bastante perto uns dos outros. E é tudo pago, certo? Yeah. Tudo pago, menos os extras. Extras é com vocês, como é óbvio. Ah, pois, se ganharem os torneios ainda ganham mais. Ainda são pagos. Assim é que é. Para além de ser tudo pago, ainda são pagos. Por isso, façam o favor de ganhar. Ganhem todos, se faz favor. Todos ao mesmo tempo a ganhar o torneio. E. O voto é mesmo só para ver a disponibilidade, para a organização determinar quando é que mete o torneio, estão a ver? Não, não é para registro. Depois na altura quando tivermos mais perto da data, é o procedimento do costume, eles fazem o aviso, abrem as brackets e fecham longe. E vocês têm que ir lá fazer o check-in. Tal como hoje, em princípio. Esperemos que seja tal como hoje. Estes senhores estão a demorar um bocadinho. Senhores, ETL e Wolof, como é que é? Alguém sabe se eles estão a jogar? Ninguém sabe se eles estão a jogar. Como é que está a correr? Como é que não está a correr? Se Eu alguém creio tiver em. que. Eu creio que o Misawi era amigo deles. Não sei se ele sabe alguma coisa. Ah, então? Ok. Great. Deve ter problemas com o comando e só começaram a apagar. Ok, então. Então, visto que temos mais um bocadinho de tempo para matar, vamos falar das standings. Isto aqui, eu estava a ver e isto mudou-se um bocadinho, né? Agora com o Chip a perder, temos o Morteiro isolado em primeiro, com 4-0. Depois o bloco de 3-1, Zuko, Chief, Reinventing, Cypher e Smiley. Smiley, uma boa performance aqui, só para ter um jogo. Depois temos os 2-2, os senhores que estão empatados, 50% win rate, José, Collision, Zenboy, Misawi e Gon. Gon também pretty good. Não perde imenso, como de costume. JK. Depois temos Basilisk, Samon, Etiel, Shadowsborn e Sonic 1-3. Depois Wolof 1-2, que ainda não fez o seu jogo, não é? Está a acabar agora, tal como o Etiel, que está 1-2. Enganei-me aqui a dizer. E um deles vai E estar um 3 e o outro vai estar 04. E 2 igual. finalmente o Vodka 04. Bem, mas de qualquer das maneiras, eu se não me engano, quem ganhar agora o Rui acaba por ter uma vantagenzinha de pontos, porque ele é o que está em primeiro, se não me engano. Sim. Acho que no último torneio de Suíça houve assim Coisa parecida, uma coisa parecida, já. Por isso, quem tiver contra o Rui que faz favor, não leve com 10 Suíços. No assim. 10 Suíços, please. Ele neste momento está com diferença de pontos de 3 para o segundo classificado. Yeah. Deixa eu começar como é que isto funciona. With the side opponents. Ok, o Mortar ainda não ganhou contra ninguém que tivesse com o. Ah, não, nevermind, calma. Estes valores depois mudam. É que ele ganhou ao Chief, portanto vai ter um. Já Ganhou também ao acabou, Wolf Cypher. ganhou! Desculpa. Ok, pronto. Vamos então ver como é que é o próximo round. Vamos para a ronda 5. Let's go. Vamos ter Collision contra o Gon, Zenboy contra o Wolof, o José contra o Misawi, o Basilisk contra o Shadowsborn, o GG Sonic contra o ETL, o Vodka contra o. Mexer, mexer. Saman, o Reinventing contra o Smiley, o Chief contra o Cypher e o Morteira contra o Zuko. A Por minha isso, acho tática ali é dizer bem o ó. Smiley.
O Simão, é isso, é o não, Simão, ó, pá, todas... Opa, é o Simão, pá. Sabes? Toda a gente já conhece o Simão. Quem é que deu pá a sugestão? Chief Big Brain, é a coisa que eu tenho a dizer. Fogo. A gente devia ter lembrado disto mais cedo, agora já não serve muito. Já estamos na última ronda. Bem, mas para Future Records é Simão. É Simão. Já não é. Já mas não é o que era. Quem é que o Toga escolhe? O Toga está aqui a escrever no chat. Ok, vamos ter 3 jogos: Zé contra Misawi, Chief contra Cypher e Zuko contra Morteira. Este Zuko contra Morteira que é, digamos, a final. Ah, é, lá está, vai ser provavelmente Swiss aquilo que acontece. Exatamente. Que aconteceu até, se calhar, eu não me lembro se foi o último Swiss, mas foi contra, com o Lombriga contra o Zuko. Que sim, por o Lombriga estar, acho que era isso, acho que o Lombriga não tinha nunca perdido, por perder contra o Zuko, que estava logo abaixo dele no rank 2, acho que o Zuko acabou por ganhar por isso mesmo. Acho que foi qualquer coisa assim. É muito dependente de contra quem é que tu ganhaste. Eu, não yeah, sei, eu agora não estou a lembrar de cor contra quem é que o Zuko ganhou, mas pronto, isto tem aqui o registro de número de matches ganhos contra pessoas com quem tu estás empatado, ou seja, desempatado, ou seja, se ganhaste contra outros jogadores que estão 3-1, então é um bocadinho mais valioso do que simplesmente estar 3-1. O Zuko neste momento tem uma vitória contra uma pessoa que está 3-1. E aqui é uma beca difícil de ver, mas eu sei que o Morteira já ganhou ao Chief e já ganhou ao Cypher, portanto, se perder, eles são capazes de ficar empatados nesse ponto e é capaz de passar para outra métrica. Tarde. É um bocado complicado. I guess we'll see. O que é que aconteceu? Houve um erro no score? O que é que aconteceu? Um erro no score, deixa-me ver. Eles enganaram-se quem é que ganhou. E yeah, é isso troca um bocado. Mas não, isso não vai fazer diferença nas... Na final, ou nos high rank. Pronto, nos high rank não deve fazer diferença, mas depois contra quem é que a malta joga no round 5 é capaz de fazer diferença. Deixa-me aqui utilizar isto. Ok, anyway, temos José a picar. Ah não, já não somos amigos. Ok, próximo match, pessoal, próximo match. Ok, temos José contra o Waz de Alissa versus Bruce do Tekken 7. Bruce. Estás a ver? O José já não joga de... Já não joga de Raven. Saudades do Bruce, pá. Não de levar back 2. Anyway. E acabamos por ter o mesmo stage que o Misawi estava sempre a ter, né? Ao início. Vamos ver aqui. Vamos ver a matchup knowledge do Misawi porque... Bumba! Mesmo nos queixos. Não consegue o all combo. Ui, counter hit! Depois de levar a string toda. Ui, outra vez! Eu ia brincar que o José não sabe os comboios, mas não interessa. Não interessa, que ele manda a counter hit assim. Oh! Um bocadinho de calma. Pegou o outro aí para o Misawi. O José deve perder imensa vida. Frames. Dumba. Ui, a desrespeitar pelas frames. Spring kick. aquilo foi a anime AF. Gostei. Ah, aquilo foi a distância perigoso. Vai para a parede. Estão os dois com o gajo. Aí não tens frames. Aí não tens, seu malandro. Garantido. Oh, bom duck. Sidestep duck. Tá. Ai ai, a 3 hit string. É preciso ter muito cuidado ali. Que aquilo é. Contestar.
a true frame trap, aquilo acerta, caga no botão, levaste com ele. Yeah. Oh, down for 2 aqui entra bem. Esta parede. Competente. Carregou o José. Sempre a rodar, hell sweep para acabar o round. Snake Edge. Ouch. Apanhando em float. É sempre a correr. Oh, deu duck bem. Adaptou-se ali. Deu duck ao... Ok, desse já não fez. Olha, ameaçar. Cuidado. Toma. É que ele passou por cima do Down 4-3. É a grande atropelo. Menos 20 e 35. Aquele move é tão negativo. Tu tens sempre... E vitória para o Vizaui. Dar 10 chin e mandar um launch. Menos 940. A final do José ainda está ao recto. Ok, ok. Pois, pelos vistos, já. Yeah. O gameplay está lá. Está interessante. Ai, ai. Aqui, Vizaui ia mostrar que o José tem que trabalhar um bocadinho. Tens de trabalhar mais no botão. Tem que mandar mais rápido. Vezes. Ou não carrega mais rápido. Será que o José muda de boneco? Ele de boneco muda de gameplay? Acho que não. Ai, José, José. José do botão. Mas é bom o suficiente já vê-los aqui e vemos novas pessoas neste torneio. O que eu acho sempre impressionante porque esta comunidade que nós temos acaba sempre muitas vezes de ser os usuals a virem aos torneios. E é bom ver caras novas, ver characters novos, nomes novos a entrar nos torneios de hoje em dia. Significa que. Pronto, significa que cá estamos a fazer um bom trabalho como comunidade e estamos a ser. Friendly, that's what I mean. Mas temos mesmo então a troca de character. José não aceita a derrota. Vamos ver se agora vai tentar para a speedrun. Aqueles 2.400 jogos representem. Apanham jogos de Raven. Agora aqui ia dizer que acha que conseguiu chegar ao top 8. Vamos ver. Gone. Eu acho que é em... Quer dizer, não sei. Vai chocar 3-2. Já vemos isso. Já vimos isso. Mas não sei. Vai ficar na metade de cima, isso é de certeza. Portanto, vai ficar no top 9, pelo menos. Oh, down forward 4-4. Outro pedo, passou por cima. Tem tão bom um outstanding punisher. Seu malandro, pá. Lá para cima. Não sai block. Ai. Richard! Não! Holy shit! Richard! Não! Ai, estava a se mover tão bem. Era só a rejar. Se fores como eu, até tens isso num botão. Também tenho. Mas felizmente o rejar é fácil. Oh, vão sair de bloco também, mas não consegue nada. Caraças, é mesmo José. Mais dois. É para fazer flips. Está aqui uma ronda difícil para o José. Vamos ver o que consegue. Muito bem. O Elsweep. Olha o damage do Rage. Oki. Exatamente. Não aproveitou o damage do Oki, nem aproveitou o Whiff. Aqui a usar os truques. Manda Rage Drive, não consegue. Ai! Que piruetas! És maluco! E acerta ali, Jesus! Anda maluco! Ui!
não acaba o combo. Não respeitar a Raven de costas. Side step. Graças. Não! Follow up garantido, sim senhor. Vamos para as costas. Both walk! Frames into plus frames. Let's go. Oh! Ali não acerta a Shane Sauce, mas acerta não agora. Shane Sauce! Só falta um pixel! Acontece. Um pixel, cuidado José, paciência! Muita calma. Mizawi com. Com quem ai, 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 1-1. Uma ronda aqui para o Mizawi. Vamos ver se consegue dar o comeback. Bom bloco, mas não manda punish. José. José sem medo, carrega logo no botão. Oh, bem! Levanta! Ok, abre o botão outra vez. All splat. Ai, caraças! Ai, era tão bom se fosse o unblockable. E o Forfort 4 entra, José, a empatar aqui em sets. Um igual. Em matches. Ai, era tão bonito se aquele fosse unblockable. Empaca, vá. Mas finalmente a mostrar o main, o que realmente deve jogar. Porque tem muito mais amigos de jogar de Raven. Acho que encaixava bem, Victor. Acho que até cá ainda encaixava bem. A Raven no Guilty Gear. Melhor do que o Kazuya. Kazuya agora. Agora vai entrar para o Smash. Sabias? O quê? O Kazuya vai entrar no Smash. Sim, eu vi os anúncios, pronto. E também a malta a conversar aí no chat. Yeah. Pá. É interessante. Quer ver como é que os Smashers lidam com o Wave Wave? Acho que eles têm um bocadinho mais tudo do que realmente os Tekken Players têm. No Tekken. Uma pergunta com um amigo meu que joga Smash fez foi: como é que estes gajos vão meter esta movilista inteira no Smash? É que ainda são bastantes. É que, tipo... A movilista é grande. O que realmente precisas para jogar o Kazuya, não? Sim. Muito menos no Mas Smash. Os moves que eles meteram ainda foi um bom número. Foi? A questão que eu te faço é: vão ser usados? Assim como no Tekken, vão ser usados. É assim, Doriá a vida, né? Mas deve ser, porque eles. Eu muito sinceramente não sei. Continua. Eu joguei Smash na Nintendo 64, foi a última vez, a primeira e última vez que joguei. Por isso, eu acho que foi Smash. Ou seja, já foi há muitos, muitos anos e não tenciono jogar outra vez, por isso acabou por ser um bocadinho diferente para mim. Ui, Ball break. Vamos ver o combozinho, ainda saca bom dano. José já anda para a cova. Reis. Cova. Esta ronda foi depressa. Boa trade para o Mizawi. Dia da Dunk. Costas e depois a virada de lado ia mandar longe, mas não acaba o combo. Ah, é menos 14. É daqueles. Muito bem. Apanha o float. Mizawi já aqui no soro. Spring kick outra vez, sem medo. Respeito do spring kick. Rejard, por favor. Ai, o caraças, tu não drops. Ai, mãe do céu. Okay. Este homem e o Rage Drive têm um amor incondicional. 2-0 para o Mizawi. Sempre a voar, vamos embora. Olha, ali disse que devia estar num smash. Está sempre a voar. Vamos ver se o Jack consegue dar comeback neste jogo. Neste momento. Ok, não foi o melhor punish, mas tudo bem. Outro torpedo. É sempre a voar, o homem não para mesmo de voar. Funny. Ali o
Oh, crush garantido. Ai! Recuperou em crouch aquilo. Rage drive. Rage art. Mas nice, ele cagou em botão. Nice, cagou nice, senhora. O pior que podia ter acontecido aqui era a Alissa dar um down 3 e passar por baixo da Raven e um para cada lado. O melhor que podia ter acontecido aqui é o Rage art a portar-se para o outro lado. Yeah. O que não é assim nada do outro mundo. É oh, 4 3 não tem range suficiente. CF4. Ui. Mizawi sempre a carregar no botão, meu. Oh. Boa evasion. O sweep. Não consegue chegar à parede. Consegue o wall splat. Boa conversion, mas não consegue ter bem o combo. E botões. Leva a string até ao fim. Final round, PS2. Tentar ali o combo. Bom. Oh não! Não consegue. My god, fica back there, Niman. Hello, let's go! Ih, que charges, pô! Nick somente estava chateado. GG. E o José leva o 2-1. E entretanto já tivemos uns matches que também já acabaram. Como é que isto anda? Estava nos standings a passear. Já acabaram quase metade dos jogos. Eu já tinha falado do Gone, que também já veio todo feliz para o chat a dizer que está top 8. Vamos ver se está depois no fim. Zen pode ganhar 2-0 ao All Off. O Zé a gente acabou de ver. Shadowsborn ganhou 2-0 ao Basilisk. Simão ganhou 2-0 ao Vodka. Reinventing 2-1 ao Smiley. E depois falta o Sonic contra a TL. E os outros dois jogos são os que vão ser na stream. Pego eu. Acho que não tinha ganhar. Vamos checar. Quem é que é o primeiro? Temos o Chief contra o Cypher. Exatamente. Acho que vamos ver, será que vamos ver algo assim mais sério aqui? Ou, isto pode ir para os dois lados. São dois players bastante experientes que já se conhecem, já jogam um com o outro já há algum tempo. E então isto pode ir ou para a maior javardice que podes ter visto alguma vez na tua vida ou até hoje no torneio, ou pode ir para alguma coisa até bastante renhida. Vamos lá ver qual é que será o mood que ambos estão neste momento. Ou até pode ser mesmo os dois no mesmo jogo. Não me admirava nada. Pá, o Cypher é muito serious e o Chief é muito troll, vamos ver. Há momentos para tudo, diria. De verdade. Cypher também brinca quando quer. E o Chief também joga a sério quando quer. Vamos ver como é que estão as vontades de cada um. O Chief deve jogar de panda outra vez, achas? You reckon? Não sei. Não sei se ele vai tipo jogar mais serious ou não. Eu já não me lembro. Eu não me lembro se alguma vez joguei contra o Chief, mas se foi, já foi há muitos anos atrás. Por isso eu nem sequer sei o que é que ele joga já. Tens a Azuka. A única coisa que vejo o Chief a jogar é só em torneios e é sempre com characters diferentes. É sempre brincadeira. Ele joga de Kunimitsu, como vês, também tem Azuka e Kazumi, eram os que ele jogava mais antes. Mas agora já não costuma jogar tanto. Ele agora só joga de Asuka quando quer bater em alguém. E acho que está com o character certo para tal também. E temos, sim senhor, a garrafinha na mão e o taco nas costas. Vamos ver se o Cypher vai ser a cobaia para tal. Cypher Chief. Let's go, temos a Kunimitsu. A Kunimitsu. Ok. Eu pensava que ia mesmo ser o urso, por acaso. Temos a Kunimitsu contra a Devil Jin. Let's go. Contact roll. Punish. Entra aqui a daga.
Two Nami Kicks com Punish. Let's go. 1-1-2. Ah, ele estava à espera do low, talvez. Wake up, kick low. 1-1-2. Outra vez, Tech Roll. Só foi mais rápido. Fogo, pá, este jogo foi tão lento que até me deu withdrawal dos outros. Agora tenho que reajustar, habituar-me aos jogos lentos. Ele sempre dá Tech Roll, Wake Up 4. Agora foi Tech Roll, Spring Kick. One side step, era para esse lado, sim senhor. Tenta dar sidestep, boa, nice, dar sidestep ao Forte 4. Temos rage, muito cuidado, follow up garantido. Vai para o quê? Aquele mix up ali foi lixado. Boa tempo. O Chief vai entrar com as opções mais perigosas. Yeah. Tirou do ar, Oh não! Ali foi a primeira vez que o Chief optou pelo low sweep. Oh, tentou ligar outra vez. Esta vez funciona melhor. This is so good. The amount of damage that this just these two hits. É tão forte, meu. Yeah, really. Jesus. E o range. Oh, apanhou ali o Cypher da sidestep. Mas... um punish novamente. Tá indo centro, bom bloco. Parede. Vamos lá para cima, para o chão, se achou boa. Ok. Na parede agora o Chief. Já tem rage, leva com o back 4. E... boa opção, sim senhor. Passar por baixo do jab. Yeah. Muito difícil. Aquela... e então temos o Cypher levou o primeiro jogo contra o Chief. Please guess what's... os dois aqui a brincar no chat. Estes têm invictos. Still top 1 este Devil Jin, god damn it. Não diria top 1, mas está definitivamente lá em cima. Eu acho que o Devil Jin, na minha opinião, é um cara desde a Season 1, talvez, sempre teve nos tops mais altos do Tekken. Sim, porque ele sempre teve boas tools. Para além de ter todas as características de Mishima, também tem opções mais normais que são boas. Uhum. Hoje em dia também já não são tão boas como costumavam ser, mas não... não são más mesmo assim. Oh, Ming. A adaga. Sakura. Deu aqui um bom bocado. E não temos Dual Standing 2. Acaba por ter Tsunami Kick. Não quis confiar no launch. Power 4. L sweep e temos parede. Vamos para o chão. Ok, mas rage. Cuidado. Cuidado. Ai, a trade. Ai, a trade. Uma das piores partes da Kuni é que o rage drive dela não é assim tão bom. Oh, bom break. Ficaram ali a olhar. Down 4-2 bem a apanhar aqui o Cypher. Vamos ter parede. Bombezito. Oh, tem um kick para fugir da pressão. Cuidado com os mix-ups na parede, este neco. Os lows. Muito bem. Ai, que louco, para conseguir fugir, mas os lows a matracar muito ali nas canelas. Sai para dar-lhe um bocadinho de canelas também. Tsunami Kicks. Os Tsunami Kicks do Devil Jin e do Kazuya são tão bebés comparado com o do Hayashi. Não sei porquê, mas o do Hayashi é o Hit Effect e o Sound.
do tsunami que isto é. Acho que parece que tira. É rewarding, parece que é mais rewarding ainda. Eu não sei em relação a damage, presumo que sejam iguais, como é óbvio. Deve ser mais ou menos a mesma coisa. Tem o mesmo startup e são. Acertou. Ah, dá o whiff no rage drive e o low entra. Pá, o velho tem muito power, deve ser isso. Ok, entra aqui com o full crouch. Well, standing mix-up launcher! Well, standing mix-up, boy! Só full crouch mix-up. Ok, entra aqui o full 4-4-2, leva com punish. Cypher que está a trabalhar para a vitória. Então, falta esta ronda. Por acaso não tinha noção mesmo. Que o Devil Chin era menos 4, Devil Chin em casa era menos 4 e o Duke, o Ayash era 0 on hit. Ok, faz sentido, yeah. Power Crush, down forward 1. Está aqui muita close. 2 igual. Ui, bom. Dá 4 entrar em counter hit. Chegamos à parede. À parede. Não, não tem range. Tentou ali o move para ter o wall splat. L sweep para ter dano. Oh, um whiff ali perigoso do Chief, mas o Cypher não consegue capitalizar. Muito bem agora a dar. Não, entra para o combo! Aí manda aí o clássico e o clássico Cypher para acabar a ronda. Up 4, let's go! Up 4 for the win! 2-0! Oh god! Muito bem, Cypher a fechar ali. Perigoso no fim, mas a fechar nonetheless. Let's call Cypher on this one. Cypher em ambos os lados. Entretanto, o ETL ganhou 2-1 ao GZ Sonic. Yeah. E agora a gente vai para o nosso último match do dia. Só falta um, já. Yeah. Morteira contra Zuko. Primeiro lugar contra segundo lugar. Na bracket neste momento. Por acaso fica uma beca torta por causa da malta que já jogou. Interessante. Quem jogar mais tem mais pontos. Ou tem, tipo, fica mais alto no standing. Okay. Interessante. Temos aqui o Morteira que está atualmente undefeated. Zuko também só perdeu uma vez. Quem é que ele perdeu? Acho que foi para o Chief, não foi? Já foi para o Chief. Sim. Já. Yeah. Foi. Foi no round 3. Portanto, vamos ver. Vamos ter o tal o Paul versus Chloe. Dois muito famosos por darem batatas fortes uns nos outros. O que não lhes falta é dano a ambos. Twilight Conflict. Vamos ver se o Morteira tem a matchup knowledge da Chloe. Será que é preciso? Vamos ver. Será que é preciso matchup knowledge? O que eu diria com certeza que está habituado a jogar contra Paulo. Diria eu. Mas está habituado a jogar contra o Morteira? Aí está uma grande questão. Eu vou meter mix-ups nos mix-ups. Oh, definitivamente não é a Chloe. Vamos lá ver. Not Chloe. Começa logo com o Devil Man, Roomba! Bom sidestep! Quem diria que é steppable? Ui! Ui! He knows it! Roomba! Oh, ali na parede teve o punish! Roomba, down for 2! Vamos chegar à parede! Não consegue o wall combo, mas. Rolou para terminar! Oh, wall running. Sweep. Wall running low. Let's go. Bom range ali. Bom if punish. Apanhar o if novamente. Bom if punish again. Down 4-2 não chegou. Não houve low parry. Muito bom duck.
tem o Launch e agora tem uns caputa dano. Isto vai doer. Ai, perfeito. Isto vai doer, sim senhor. E temos T-Bag. Manter aqui a testar a sua ofensiva. Zou com muita paciência a defender bem. Ok, entra com o low ali. Muito boa a paciência da parte do Zouk. Eu acho que nunca tinha visto o Zouk a jogar tão paciente como está neste momento. E está pays off. Phonics outra vez o shoulder. Português, oh, caralho. Muito bem, o Zouk a ter calma e a punir. Agora também o Mortera a sacar um dano. E out, that's it. Bom sweep para acabar. Sim, eu estou mesmo a gostar da parte passiva do Zouk. Bom throw break. Uma! E apanha. Uma outra vez! Morteiras. Ah. Esta é a parte em que o Zouk diz: mas o que é que eu fiz? O Ronda acabou do nada, meu. Outro eu não break. Sei o que é que eu fiz. Outro Demo Man. Ok, Spring Kick a interromper o número de morteira. Op kick no neutro, no clássico. Outra vez, desta vez consegue apanhar o morteira. Vamos ver se consegue chegar à parede, não consegue. Mas tem a pressão. Morteira contra... Oh, não é mentira. Oh, throw. Acerta, não há break. Morteira com rage, o perigo do costume. O low é entrar no running. Passando em 4. Down for Doom a acabar. E ali um bocadinho de quichares no fim também. Para adicionar um bocadinho de sal à comida. Foi back and forth. Yeah. Vou sair em cima. Vamos ver se o Morteira consegue dar o seu comeback. Revir a volta. Empatar a coisa. Sim senhor. Estou a gostar de ver, sim senhor, senhor Zouk. O que estava com muita calma, é verdade. Muita dizer, calma mesmo. É muito. Depois ali nas últimas rondas deixou de estar tão calmo. Mas lá ao está, início estava muito bem. Ele percebeu que o Morteira estava a fazer muito move punishable ali, a matar-se um bocado e a dar whiffs, e ele estava só. É a teoria que eu proponho sempre, do meu ponto de vista, a jogar Tekken. É tu dares a confiança ao teu oponente. Ou seja, eu vou-te só jogar. Vou só jogar neutro defensivo. Vou tentar só punir. E a partir do momento em que tu lhe dás essa confiança e eles começam a abusar, acabas por tirar com a outra mão muito rápido e metes ali tipo um boost de ofensiva que acaba por resultar. É muito à base de dar confiança e tirar confiança ao teu oponente. Não deixá-lo confortável, não só a atacar como não só a defender. Está sempre a alterar o pace. E o Morteira ali, se calhar esqueceu-se de carregar no botão. Ou não funcionou. Clássico Tekken. Já vamos entrar agora. Pá, tenho a dizer que depois de estar a jogar Guilty Gear nos últimos tempos, estes loading times, Jesus, tanto é tempo à espera para começar um jogo novo. Yeah, é verdade. Estes loadings acabam sempre por ser a parte um bocadinho mais chata de fazer sets e jogar online, porque acabas por, ao final de muitos matches, ao final de um dia a jogares, não digo um dia, mas ao final de uma hora a tentar jogares, vais ver que a quantidade de jogos que fizeste e a quantidade que realmente ficaste à espera, it doesn't balance at all. Mas pronto, só podemos esperar para dias melhores. Entretanto, temos Infinite Azure e o Zouk a começar com Up 3. Zouk a meter a quinta. Já foi. Okay. Lá está, aquilo que eu estava a dizer. Ele não tem necessidade de se matar aqui, ele tem life lead, ele não tem necessidade de entrar de maneira nenhuma, estupidamente, como é óbvio. Principalmente contra, principalmente não tendo a paredes e principalmente contra um pole. Mas contra o break. O Mortar ainda está a conseguir, podia ter tido launch ali.
E agora aqui é que. Aqui oh, é cancelou que para o Armor Break e agora Zuko no Rage. Vamos ver como é que começa a dinâmica. Agora aqui é que as coisas mudam. Ok. 10 segundos on the clock. Oh shit. 10 segundos. Porteiro também já com calma. Muito bem. Muito arriscado, Zuko. Muito arriscado. O Zuko tentou ali dar o seu Hail Mary, não funcionou. Mordeira com uma ronda de avanço. Plus frames. Okay. Plus frames. Vai meter a sua pressão, Mordeira. Neutro. Ui! Holy shit! Vai lá, acertou. Solta para o outro lado. Mais 4, muito cuidado com os plus frames. Ali era uma boa oportunidade para dar o with punish, mas decidi não ir. Outra vez. Get okay, off, bom break. I mean, I see those. Interessante ver o. Oh, ui, bom interrupt. Bom pick-up, sim, senhor. Aqui um bocadinho de pressão, 8 segundos. Novamente com muito pouco tempo. Ui! O Zuko tem menos vida, ok, agora tem definitivamente menos vida. Bem chegado! Bem chegado da parte. Bem, isto. Dois time-ups logo assim? Logo assim no mesmo jogo? Contra duas pessoas que eu não estava à espera de ver um time-up, não? O Morteira tá um bocado com medo de levar a Evasion quando tenta dar with punish. Punish? Não. Ok. Não sei o que é que ela tem de pano. Oh shit! Side throw. Ouch. Uma! Plus frames. Bom sidestep. Tenta o up 4. Não funciona. Ok, bem. Lá está aqui a mesma conversa. Mortadeira a empatar o score. O Zuko tenta carregar no botão. Tenta mandar ali o Rage Drive, mas o Mortadeira simplesmente acaba a string e resolve o problema. Qual a interação? Qual delas, Zé? Se ainda vale a pena falar de interações, principalmente estes dois characters, né? Eu acho que já nem sequer vale a pena, acho que o pessoal já está mais que cicatrizado e curado. Já estou a dar para os bonecos andar de um lado para o outro, a falar uns por cima dos outros, tipo, completamente normal. Just another day on the office. Yeah, just another day. Mais arroz. Chile con carne. Vamos lá ver. As picks continuam as mesmas. Definitivamente. Não há motivo para nenhum dos dois trocar. Muito menos o Morteira, pronto, não troca, mas. Suk! Mas tem muita parede. Estas rondas devem correr depressa. Yeah, este vai ser. Tanto um como o outro acabam por beneficiar muito das paredes e do wall carry. Ok, vamos lá começar. Este é o último match do dia. Sim, vai ter mesmo que ser o último match, não? Estão igual eles. Por isso este é o último de todos. Oh, ora aí está. Shoulder. Ora aí está. Oh, a Demo Man ali. É safe, ok, Demo Man. O combo. O dano é incrível. Tenta ali fazer. Up over up kick, o throw entrar com o all break. Sim, senhor. Com all combo, exatamente. Com all splat, ai os nomes das coisas. Não temos punish. Aí muita calma dos dois novamente. Punish. Tem punish, muito bem. Down for 2 ali, wait, eu acho que não é. Aquilo não é menos 15. É? Aquilo é menos 15. Aquilo. Acho que aquilo é menos. Eu julgava que era menos 14.
Ah, ok. Ah, yeah, pois é, Wall Standing, ok, é o que estou a comparar, yeah. Eu julgava que era menos 14. Uma! Mas yeah, é o Wall Standing menos 15. Oh, God. Tenta também cap Rage Drive. Fight. Ok. Temos o Cali Roll. Uma! Get off. Armor moves. Ah, aqui também é fora, fora 2-1 a entrar. O morteiro sempre que ele. Sempre faz o comando ali aquele armor move, ele carrega sempre no botão a ver se apanha alguma coisa. Oh! Ah, não consegue a conversion ali. Backup 3, tem rage, vamos ver como é que. Não consegue acabar o combo, ambos com rage. Blue stuff! Guess what? I hit my rage drive, I win! Oh god, e o Morteira acaba por levar! E pronto, acho que com esta vitória, Morteira. Oh god, this was a comeback though! Morteira undefeated nesta! Yeah! E acaba por ganhar com a. É 5-0. Damn. The undefeated Portuguese. American? Because Paul? Who knows? Oh, God. Okay. E então... Então está decidido, já. Yeah. Ficou então assim decidido a nossa bracket. Aqui um ver se conseguimos mostrar aqui já longe para vermos todos a bracket para ver como é que ficou. E pois é, o Zuko acho que estava a lutar um pouco por ficar em primeiro. É isso, porque ele perdeu e já tinha uma derrota, desceu all the way down to 6. Yeah. Então temos o Morteira a acabar em primeiro com 5-0, Reinventing 4-1. Cypher em terceiro, Chief em quarto, Smiley em quinto, Zook em sexto, o José em sétimo, temos o Zenboy a acabar em oitavo, o Gon não entra no top 8. Sério? Eu esperei este tempo todo não. Para isto, é bem feito. Era mais ou menos o que eu estava à espera, porque com o score de 3-2 estás normalmente acima de metade. É bem feita! Eu estava a mandar foguetes antes da festa. Entretanto, em décimo temos o ETL, 11 temos o Collision, o Misawi em 12º, o Shadowsborn em 13º, o Simão em 14º, ai, Easy o Basilisk em 15º. Easy Option Select. Easy Option Select, indeed. GG Sonic em 16º. Wolof em 17º, o Vodka em 18º, e é isto. E um Metal Carrot que provavelmente não. Não fez o check-in. Não deve ter dado o check-in. Yeah. Bem. Feels great about Gon not being top 8. Feels Gon, man. Cara, é mesmo fodido. Oh, God. Top 10. Olha, também estás no top 18 também, né? Não é mal. Estão todos no top 18. Oh god. Ok. And that was it. O primeiro suíço da Discord Ibérica. Espero que tenham gostado, pessoal. Quer chamar para aqui alguém, Toga? Quer chamar o vencedor? Não? Então pronto, pessoal. Obrigado por terem participado. Eu gostei imenso dos jogos, foi bom content para mim para ver e obrigado ao Freedom por estar aqui a comentar comigo, foi um prazer. Não, mais calma. Uma vez, és o maior e espero que continue a ter o resto de um bom fim de semana, ou de um bom domingo e que tenha uma boa semana de aqui que vem. Stay safe, pessoal. See ya! Fiquem bem.